What are you going to do? Auto? Thank you.
Hallo. Thank you.
Thank you.
implementando sinal, não deu para ver. Eu acho que é assim que eu ia cair, eu acho que é assim que eu ia cair.
Thank you.
Metastase. Thank you.
pane. Oi,
Ale ještě kvůli, protože jsem měl rozdobu, to čas tu je.